Olha, em Aracaju, o comércio vai estar fechado. As lojas do centro da capital e dos shoppings localizados aqui na cidade não vão funcionar hoje e amanhã. Mas o governo do estado suspendeu o ponto facultativo e os órgãos públicos funcionam nesses dias de carnaval. A exemplo do Centro de Hemoterapia de Sergipe, que está de portas abertas para receber doações. Mas há um horário de atendimento diferente nesses dias. Por isso, eu chamo a nossa repórter Aline Aragão, que tem mais informações sobre isso. Bom dia, Aline. Boa segunda-feira de carnaval, de trabalho para nós. Conta pra gente como é que vai funcionar, então, esse horário. Bom dia. Bom dia, Tamires. Bom dia para você que nos assiste. Isto mesmo, não tem ponto facultativo, como você bem falou, Tamires. Os órgãos estaduais e municipais estão abertos. Daqui a pouquinho, a partir das 7 horas, começa a coleta no Hemos. Então, você que está nos assistindo, está em condições de doar sangue, aproveita esta oportunidade, vem até o Centro de Hemoterapia de Sergipe para poder fazer a doação. Para falar sobre o assunto, eu converso com a Rosângela Cruz, que é assessora de comunicação da Fundação Parreiras Horta, aberto hoje, na terça e na quarta também, em horário diferenciado nessa segunda e terça. Rosângela, bom dia. Bom dia a todos os ouvintes, exatamente. A gente quer aproveitar e agradecer a oportunidade de a gente estar podendo conversar com você, doador, que nos ouve nesse momento, e informar que o Hemocentro vai funcionar normalmente nessa segunda e terça, de 7h30 da manhã até às 15 horas, e na quarta retorna o horário normal, até às 17 horas. Então, quem tiver dentro dos critérios básicos, é só vir até o Hemose, ou então ligar e fazer seu agendamento através do 3225-8039 e o 3259-3174. Lembrando que o Hemose segue todos os cuidados em relação à prevenção contra a Covid-19, então você que quer doar pode ir tranquilo, com segurança, que vai encontrar lá tudo certinho. Exatamente. Todos os protocolos sanitários de prevenção ao contágio do coronavírus, eles permanecem mantidos. Então esse é um momento que a gente aproveita, que não vai ter feriado, que não vai ter o carnaval, justamente para manter a segurança de toda a população sergipana, e convida você para vestir a camisa da solidariedade e fazer parte do bloco da solidariedade e até o Hemose, fazer sua doação de sangue e ajudar a salvar vidas. Hoje e amanhã, das 7 às 3 da tarde, na quarta-feira em horário normal, das 7 da manhã às 5 da tarde, quem pode doar? Os critérios básicos para doação: a pessoa precisa estar bem de saúde, precisa pesar acima de 50 quilos, ter idade entre 16 e 69 anos e portar um documento oficial com foto. Vale ressaltar que nesse momento a pessoa tem que estar bem alimentada, porque a doação de sangue é coletada uma bolsa com até 450 ml. Como é que estão os estoques, Rosângela? Deu uma melhorada nas últimas 2 semanas, mas essa melhora, ela é pontual em função dos pacientes que estão necessitando de sangue para fazer seus tratamentos. Então, o ideal é que a gente conte com aquele doador fidelizado, aquele que doa sempre, o homem no intervalo de 2 a 3 meses, a mulher no intervalo de 3 a 4 meses. Então, a gente pede que as pessoas que estão dentro dos critérios básicos, que elas vão doar, porque esse é um ato importante para salvar vidas e principalmente para manter o tratamento de centenas de pacientes que faz uso do sangue. Com certeza. E todos os anos, né, esse ano está sendo diferente, como tudo tem sido diferente por conta dessa pandemia, mas todos os anos a gente faz uma matéria com o Hemose, chamando a população para fazer a doação, porque é um período festivo, é um período onde as pessoas viajam muito, comemoram e acabam se envolvendo em acidente, e acaba a demanda aumentando nos hospitais, a necessidade maior de doação de sangue. Esse ano não tem festa, mas muita gente viajou, a gente já teve muitos registros de acidentes nas estradas aí neste final de semana, então é importantíssimo a doação, esse ato voluntário, esse gesto, né, de amor com o próximo, manter os estoques abastecidos e até o Hemose para doar. Exatamente, porque esse público que sofre acidente, geralmente são públicos que precisam fazer algum tipo de transfusão. Os acidentados de motos, por exemplo, a maioria faz uso de transfusão. Então, a gente pede que as pessoas estejam atentas a essa necessidade, porque o sangue é utilizado em diversos procedimentos cirúrgicos, não só em tratamentos oncológicos, em anemias crônicas, mas em procedimentos cirúrgicos de alta e média complexidade, que requer a transfusão de sangue para o tratamento desse paciente.
Rosângela, muito obrigada pelas informações e pela participação aqui no Balanço Geral. Aproveita então você que está em casa, está em boas condições de saúde, não bebeu nas últimas 12 horas, vai até o Hemose, faz a sua doação e salva uma vida, Tamires. Importante demais, uma doação de sangue pode até salvar até 4 vidas. Esse gesto é muito importante, todas as vezes que a gente faz esse clamor aqui na TV Atalaia, o Hemose tem um feedback, tem um retorno da população, então de repente, Aline, as pessoas estão em casa no conforto do lar e podem se sentir sensibilizados, sim, com esse chamamento que você fez. Muito obrigada. A qualquer momento, a Aline Aragão volta com outras informações.